Um curso de pintura de vitrais ministrado em Bragança Paulista está ensinando alunos de diversas partes do Brasil e do mundo as técnicas e peculiaridades desta arte. No ateliê do artista Sérgio Prata, diversos alunos profissionais reforçam que um curso como este é uma oportunidade única no Brasil. A arquiteta apresenta sua arte no ateliê em Bragança. No curso, a artista passa um pouco de sua experiência e as influências que fazem de Josette uma especialista em pinturas de vitrais. Bom, a Josette vem da escola tradicional secular de vitralismo da França, estudou na Artes e Ofícios lá, né? Faz um trabalho muito bonito e é autora de livros. E ela ganhou um prêmio muito bonito, que é o Prêmio Nacional da França como melhor operária na categoria pintura de vidros da França. Na primeira aula, Josette ensinou um pouco sobre a história do século XIII na Europa. No Brasil não existe uma escola nacional superior de vitralismo. Na França existem mais de 15. Então é uma chance única para vitralistas de várias regiões do Brasil para virem se especializar em pintura típica, né, com as grisalhas, e as técnicas medievais, para poder servir aos trabalhos de igrejas, restaurações, para também coleções particulares de vitral. Muitos artistas do Brasil deixaram os compromissos profissionais para participar das aulas. É um curso que realmente nunca existe no Brasil. Esse tipo de informação é contida só dentro de ateliês e eles não passam a outros que não sejam participantes desse ateliê. Então, sendo uma profissional dessa categoria, a nossa única chance seria no exterior. Então, como teve essa oportunidade aí, teria realmente que parar tudo para vir aprender. E além do Brasil, a aula conta com a participação de alunos de outras partes do planeta. O importante é buscar uma superação no arte e agregar mais ao vitral. Porque acontece que o vitral é uma arte muito fechada, mas Sérgio Prata dá a oportunidade aqui no ateliê de acolher a muitos artistas que não têm a oportunidade de pagar um curso no exterior. E Bragança Paulista possui seus representantes. Tem bastante técnica que eles ensinam, tem bastante vídeo, bastante teoria sobre como dar aula, sobre como aplicar arte dentro da sociedade. Então eu vim agregar junto ao ateliê mais técnicas para que eu possa desenvolver mais a minha parte artística. Considerada a melhor vitralista da França, a artista já vendeu mais de 1.400 exemplares do seu novo livro. Inclusive, muitos desses exemplares foram vendidos para fora do território francês. O livro Le Vitraux, o vitral, conta um pouco da técnica ensinada pela artista. Alors, ce qui s'est passé, c'est que, en fait, il y a un éditeur parisien qui m'a demandé. O que acontece é que tem um editor parisiense que pediu para ela. Que m'a demandé de, que avait vu une émission que j'avais fait à la télévision. Que viu uma entrevista dela na televisão francesa. Et c'est un éditeur qui est spécialisé dans les techniques, qui est très, qui est spécialisé dans les livres techniques. E esse editor que é especializado em livros técnicos. Et donc ils m'ont téléphoné pour savoir si j'étais intéressée pour faire un livre sur la technique de la peinture sur verre, parce qu'il n'y a pas beaucoup, il n'y a pas d'ouvrage sur la technique, ça n'existe pas. Então telefonaram para ela vendo essa reportagem pedindo para fazer um livro sobre as técnicas de vitral, porque não existem muitos livros sobre isso. E para uma artista renomada que viaja por todo o mundo divulgando conhecimentos, estar no Brasil é algo especial. J'aime bien découvrir des nouvelles cultures. É uma nova aventura para ela, né? Ela gosta muito de descobrir novas culturas e poder conhecer novos países e pessoas através do ofício dela de vitralista. C'est important. É isso aí. E a esperada terceira vitória consecutiva do Bragantino veio na última sexta-feira no Nabia Bichedim, Bragança Paulista, e manteve o clube em crescimento na classificação geral do Brasileirão da Série B. Confira as informações com o repórter Fábio Silvério.
A vitória do Bragantino na última sexta-feira por 2-1 diante do Grêmio Barueri colocou o Massa Bruta com 30 pontos na nona colocação da Série B. Os gols foram marcados pelo volante Reinaldo e depois pelo centroavante Lincoln, que chegou a 7 gols na artilharia da competição. O time voltou aos treinamentos nesta semana, fica em Bragança Paulista, treina por aqui e também deve treinar no Nakazawa, na cidade de Atibaia, e não deve ir para Águas de Lindóia. Jogadores que estão entregues ao departamento médico serão reavaliados, como o caso do David Sacconi, meia, e do Luiz Mário, também meio-campista, mais o lateral direito, Luiz Felipe. Por outro lado, André Astorga, zagueiro, retorna à equipe após cumprir suspensão por 3 cartões amarelos. E a dúvida, Diego Macedo, que saiu sentindo dores da partida da rodada anterior, não preocupa e deve ficar à disposição para o próximo compromisso do Massa Bruta. Voltamos aos estúdios. Tá certo, Fábio, obrigado pelas informações. Confira agora então os gols da partida. O novo triunfo do Bragantino começou a ser construído aos 32 minutos do primeiro tempo. Reinaldo entrou na área sozinho, após o trabalho de pivô de Lincoln, e bateu no canto direito de Juninho. Bragantino 1 a 0. No começo do segundo tempo, veio o empate do Grêmio Barueri. Numa troca de passes dentro da área, Saldanha bateu colocado e empatou. 1 a 1. O Bragantino voltou a estar à frente do placar aos 13 minutos do segundo tempo. Lincoln recebeu a bola de costas, virou o corpo e, mesmo desequilibrado ao ser agarrado pelo zagueiro, bateu de perna esquerda. Aos 45 minutos, um susto. Quase o Barueri empatou numa cabeçada de Daniel Marques. Mas a noite era mesmo do Massa Bruta. Bragantino 2, Grêmio Barueri 1. O Massa Bruta volta a campo no próximo sábado em São Caetano do Sul, no estádio Anacleto Campanella. A partida está prevista para começar às 4h20 da tarde contra o São Caetano. E o Outhora Jornal fica por aqui. Outras notícias na edição inédita desta terça-feira, às 7 da noite. A gente se vê. Até lá!